pessoal, tudo beleza? Seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal JM Soluções. Se você não é inscrito ainda no canal, se inscreva, ative o sininho de notificações para toda vez que sair um vídeo novo o YouTube tá notificando vocês. E se você gostar do vídeo, não se esqueça de deixar aquele joinha que é muito importante para a gente manter o canal ativo. Galera, esse vídeo aqui é o vídeo número 2 da lavadora LTE 12, ao qual a gente está fazendo a parte mecânica dela. No vídeo 1 a gente já fez a desmontagem, agora no vídeo 2 a gente vai estar montando tudo aqui. Ó. Pode ver que as peças dela tá tudo aqui misturado aqui, ó. Aí a gente vai estar ensinando agora a estar fazendo a montagem, beleza? Vou deixar também na descrição do vídeo o link para o vídeo 1, se você não achar. O vídeo 1 eu ensino desmontar, do jeitinho que tá aqui, ó. Totalmente desmontado, as peças tudo aqui. Então, vamos lá. Mão na massa. Primeiramente, vamos colocar o rolamento da travessa. Ó, esse rolamento da travessa, galera, é muito importante pegar um rolamento de primeira linha, tá? Porque esse rolamento é o principal da máquina, é onde vai a maior parte do peso da máquina, é nesse primeiro rolamento da travessa superior. O rolamento velho tá aqui que a gente tirou, o rolamento retentor aqui tá tudo novinho. Ó, rolamento chavetado, ó, é o rolamento da travessa, da primeira travessa e o retentor, ok? Esse rolamento aqui, o rolamento chavetado, é um rolamento 6006 o código dele, tá? Ele vai duas cavinhas, não é um rolamento normal. E esse rolamento da primeira travessa é o rolamento 6205, ok? Sempre importante estar pegando sempre um rolamento primeira linha. Ó, esse rolamento, para colocar ele, a cavinha dele, aonde encaixa a chaveta, sempre é para baixo. Ó, colocou ele aqui, ó, você escora com a mão por baixo, ó. Vou mostrar para vocês a técnica que eu uso para colocar. Ó, ou vocês podem usar o próprio rolamento e colocar aqui, ou uma roelona grossa igual eu tenho aqui, ó. Mas se usar o próprio rolamento também não tem problema. Aí você vai batendo nos dois lados. Não estraga o rolamento, tá, gente? É igual eu tô falando, eu já fiz muitas reformas de máquina. Esse é o jeito que eu sempre fiz, nunca deu problema. Ó, batendo na lateral. Você não pode bater no meio do rolamento. Você batendo aqui, a roela tá pegando ele por inteiro, aí sempre nas laterais. Espera lá que voou. Tô terminando de colocar ele aqui na base. Sempre olhando aqui por baixo, tá? Se ele tá afundando certinho, tá vendo que falta mais um pouquinho? Só mais um pouquinho para ele chegar. Ó, quando ele chega, você bate, você sabe que já tá no lugar, ó. Dá aquela batida seca, ó. Tá vendo? Já encostou, belezinha. Ó, não danifica o rolamento, tá, gente? Filezinho, ó. Maciozinho, ó, não danifica. Você não pode bater direto no rolamento. Se você colocando uma base ou colocando o próprio rolamento velho em cima, você pode ir batendo na lateral sem medo, beleza? Porque não é todo mundo que vai ter uma prensa, né, para estar prensando o rolamento. Tanto que eu acho mais fácil colocar desse jeito do que estar usando a prensa. Aí aqui a parte do retentor, galera, eu faço da seguinte forma. Primeiramente eu passo uma graxa aqui por cima. Por que da graxa? Se por acaso algum dia a máquina chegar a dar algum vazamentinho de água, com a graxinha que você passou aqui em cima, o rolamento ainda aguenta um bom tempo sem fazer barulho, beleza? Então a importância que eu estar passando essa graxinha aqui por cima é isso. Ó, passa aqui por baixo, aqui aonde vai o retentor. Daí o retentor vai por cima, tá? Aí o retentor, a graxa fica em contato com o rolamento aqui sempre. Por exemplo, algum dia chegar a dar um vazamentinho, do rolamento aguenta um bom tempo. E também facilita para você encaixar o retentor. Deixa eu limpar o dedo aqui para nós colocar o retentor.
Retentor, a maioria deles já vem com graxa aqui, tá? Mas se não te vir com a graxa, é muito importante passar. Você não pode colocar ele seco, beleza? Tá colocando ele aqui no lugar. Só para colocar ele, você pode arrumar uma... Bater aqui na beiradinha dele, só para encaixar. Bem levemente, ó. Ele encaixa facinho. Essa beiradinha dele aqui é bem dura, tá? Pode bater aqui devagarzinho. Não bater com nada pontiagudo, para não ter perigo de furar ele, tá? Até com a unha aqui ele quase entra. Até ele chegar lá no fundo mesmo. Não pode ser coisa pontiaguda, tá? Pode ser que aqui só não tem ponto, ó. Você coloca aqui, não vai machucar, que aqui é bem duro, ó. Dá mais uma chegada. Aqui ele já tá no lugar. Se eu só limpar aqui o excesso da graxa, a gente já tá prendendo ele lá no lugar dele. A bandeja, colocar ele no lugar dela, né? Prontinho. Ó, aqui, antes de eu colocar a bandeja, eu passo sempre uma graxa aqui, uma graxinha branca, ó. Pro retentor encaixar perfeitamente, ó. Muito importante, graxa branca tá aqui praticamente é dentro do tanque, ó. Essa graxa aqui, ela é uma graxa branca, ó. Própria pra máquina mesmo. Se acaso você não tiver uma graxa branca, passa um detergente, alguma coisa. Isso é para ele deslizar e ficar no lugar perfeitamente. Prontinho, agora vamos colocar a bandeja aí no lugar. Ó, igual eu falei, para colocar a bandeja no lugar, não tem erro. Ó, esse furinho aqui encaixado aqui, ó. Se você coloca do outro lado, já não tem o furinho. Então não tem erro, ó. Encaixou o furinho lá na frente, ó. Pode ver que os parafusos estão no lugar, ó. Só colocar os parafusos agora. Deixa eu pegar uma luva, que eu gosto de pôr uma luva na mão, que fica mais ágil para parafusar. Seis parafusos. Eu sempre primeiro coloco os 4 do canto para depois colocar os 2 do meio. Já é um padrão que eu sempre sigo. Como eu falei, galera, eu não vou estar cortando nada, tá? Vou estar fazendo mesmo aí passo a passo para quem tiver dúvida, querer tentar fazer em casa aí, só seguir o vídeo, vai, se tiver um pouquinho de vontade, entender pouquinha coisa, vai conseguir. É um pouco trabalhoso, mas não é difícil não. E compensa essa pessoa conseguir fazer na tua casa sem precisar pagar um técnico, porque esse é um serviço que acaba ficando um pouco caro. Não só por causa da mão de obra, né? Por causa das peças que você gasta. O valor das peças é um pouco caro. Prontinho. A travessa superior, a primeira travessa já está pronta. Agora vamos colocar o rolamento. Esse outro rolamento aqui, ó, nessa travessa de baixo aqui, beleza? Esse é o rolamento 6205. Ó, aqui como sempre, ó, sempre arrumando algum apoio ou com o próprio rolamento, ó, sempre batendo, ó, nas laterais, jamais você bata aqui no meio, ó, tá? Senão você estraga o rolamento.
aqui na lateral, ó, ele tem contato tanto com esse orifício do eixo aqui do meio, quanto o primeiro aqui, ok? Vamos estar batendo aqui para estar colocando sempre um batidinho de cada lado. Ele vai encaixando perfeitamente, e sem danificar o rolamento. Chegou. Você vê que ele não vai mais, porque já chegou perfeitamente no lugar que ele precisa ficar. Beleza? Sem danificar, ó, rodando maciamente, tá? Fazendo do jeitinho que eu tô fazendo aqui, não. Daí, deixa eu só dar mais uma batidinha aqui. Ok, perfeito. Perfeito, deixa eu tampar essa graxa aqui. Agora a gente vai mexer com o câmbio dela. Vamos lá agora mexer com o câmbio. Tá aqui então, galera. Então aqui vamos agora mexer com a caixa de engrenagem dela, onde se compõe o eixo, tubo, centrifugação, e aqui é a caixa de engrenagem, beleza? Eixo piloto. Aqui eu já tirei os 3 parafusos aqui para adiantar, tá? Ela vai 3 parafusos aqui. Sempre para quando for tirar a caixinha, só dar uma batidinha aqui na lateral, que elas ficam presas aqui, ó. Deu uma batidinha, ela vai soltar. É bem molinho mesmo, beleza? Essa tampa aqui eu vou estar trocando ela, porque ela estava com vazamento de óleo, né? Já estou com uma outra tampa aqui no jeito. Essa daqui é que a gente vai usar. Deixa eu só tirar essas engrenagens que tá dentro dela aqui, galera. Ó, sempre verificar se elas estão em perfeito estado, ó. Estando belezinha, pode estar usando, que é a engrenagem original. É bem melhor do que você ir lá e comprar uma outra engrenagem paralela, porque engrenagem separada aqui, assim você não acha original. É uma qualidade bem inferior do que essa que é a original da máquina. Então compensa você usar a que está no teu câmbio do que ir lá e comprar uma outra engrenagem dessa daqui, beleza? Essa tá boa, mas sempre verificando se ela não tá roçada. Essa daqui tá perfeita, ó. Tudo perfeito, ó. Essas engrenagens de ferro aqui, mesma coisa, ó. Sempre verificando se não tá roçado, ó. Essas são simples para tirar, são tudo encaixado, ó. Tirou aqui, ó. Verificou, tudo em perfeito estado, ó. Tudo belezinha. Deixa eu só despejar o restante do óleo aqui, pra gente tá tirando a engrenagem de baixo. Para tirar essa engrenagem aqui, ó, pode ver que ele tem um anelzinho bem aqui, ó. Um anelzinho de eixo, ó. Tem que ter um alicatinho assim, ó, para tirar, tá? Esse alicatinho é próprio dessas travinhas, ó. Ó, abriu, ó. Ó, travinha já vem na tua mão. Ó, aí aqui é só puxar, ó. Essa última engrenagem aqui, ó. Ela vem que ela é só encaixada. Ó, ela é só encaixada, ó. Puxou aqui, ó, ela já tá na tua mão. Sempre coloca na posição certa que você vai colocar. Ó, essa proteçãozinha por baixo dela, tá? Deixa aqui por baixo, para você não esquecer. Tá aqui, ó. Então, o que a gente troca e que todos os técnicos trocam de uma caixa de engrenagem, que obrigatoriamente tem que ser trocado quando faz a mecânica, é o tubo centrifugação, e ele já vem junto com o câmbio, que é esse eixo aqui aonde vai o agitador da máquina, beleza? Isso daqui tem que trocar, porque até hoje todas as máquinas que eu fiz a mecânica, todas que eu desmonto, tá machucado o tubo. Ele não pode estar machucado, ó. O tubo tem que estar lisinho, igual esse aqui que você está vendo, ó.
Deixa eu colocar aqui pra vocês verem. Olha. Ó, esse já é uma caixa que eu sempre deixo de reserva, ó, com um tubo novinho, ó. Tá vendo? Ó, machucado, ó, lisinho, ó. Tem que estar lisinho. Senão, com o tempo, a máquina dá vazamento novamente, ó. Já vem junto com o eixo, ó, tudo novinho, ó, com o retentor aqui, ó. Muito importante trocar também o câmbio dela, tá? Que é esse eixo aqui, senão, quer ver, ó? Se você não trocar, com o tempo, a máquina gospe óleo para dentro do cesto. Por quê? Ó? Por causa que ele machuca também, ó. Então, por isso, a importância da gente trocar. Ele machuca, daí conforme vai rodando aqui com o óleo da pressão aqui, o óleo gospe dentro da máquina. É por isso que, às vezes, com o tempo, a máquina começa a sujar a roupa. Porque, às vezes, a pessoa faz a mecânica e não troca completo. Então, obrigatoriamente, tem que trocar o câmbio. Esse eixo aqui, porque a maioria deles também é machucado, ok? Que compensa comprar, que a gente já compra completinho, ó. Igual eu falo, eu sempre deixo uma caixa prontinha no jeito, ó. Deixa eu deixar isso aqui, a gente vai trabalhar com essa nova agora. Deixa eu só colocar ela aqui. Aí, agora a gente vai trabalhar com essa daqui que tá novinha. Vamos montar ela aqui, ó. Beleza? Novinha, ó. Perfeitamente. Então, primeiramente, vamos lá, ó. Primeiramente, aquela arruelinha que eu falei que é a de baixo, que está na posição, colocou lá. Vamos colocar a primeira engrenagem nela, ó, que é só encaixada. Já encaixou. Colocou a primeira engrenagem lá. Não se esquecer de encaixar bem esse anelzinho aqui, ó. Sempre com uma alicatinha, ó. Colocou. Ó, prendeu lá, ó. Aí dá uma empurradinha com uma chavinha para ver se ele prendeu bem. Aqui tem que ser bem preso, ele tem que entrar naquele rasguinho que tem no eixo. Deixa eu pegar um eixo aqui para mostrar para vocês, ó. Para não ficar nenhuma dúvida, tá vendo, ó? Ó, tem um rasguinho bem aqui, ó. Aquele anelzinho, ele tem que encaixar aqui. Senão é perigoso de algum dia a máquina tá trabalhando e o agitador escapar para cima junto com o eixo e tudo, tá? É aqui que segura, ó. Ok? Então, dá uma empurradinha nele, ó, que ele vai encaixar. Depois... Deixa eu dar mais uma abridinha aqui, ver se ele tá no lugar. Já tá no lugar. Ó, quando ele tá no lugar, ele roda, tá vendo? Tá dentro certinho da gretinha. Ó, ele roda à toa, ó. Porque já firmou. Aqui já não escapa nunca mais, ó. Ó, um joguinho pra cima e pra baixo é normal ela ter, tá? Então, vamos lá, já colocando, ó. Agora vamos pras engrenagens, ó. Primeiras engrenagens de ferro. As 3, né? Só encaixando, ó. Sempre quando coloca, dá uma rodadinha, ver se tá molinho, ó. Perfeito, ó. Tá vendo? Agora vamos para as engrenagens de plástico. 3 também, ó. Dá uma rodadinha para ver se tá rodando perfeito, ó. Molinha, belezinha. Agora vamos colocar o óleo. Galera, o óleo que eu sempre compro, sempre eu peço óleo próprio para engrenagem, tá? Pode ser um 90, 100, 120, mas sempre pedir óleo para engrenagem, ok? Vamos tá colocando aqui o óleo. Ó, e muita atenção aqui também, essa caixinha de engrenagem não pode enchê-la de óleo, até pela metade. Se você enchê-la de óleo, o óleo vai dar muita pressão aqui e acaba estourando os retentores, beleza? Então sempre apenas pela metade. Aqui eu posso colocar mais um pouquinho só. Beleza. Passou até pouquinho coisa da metade, ó lá até onde eu coloco. Ok? Agora colocar a tampa aqui de cima para a gente parafusar, daí já tá montada. Esse daqui que é a que eu troquei, né? Que a outra tava com vazamento. Para colocar a tampa, ó, o eixo piloto, ó, se você encaixa aqui, pode ver que tem esses 3 pinos aqui, ó. Esses 3 pinos são encaixados nesses 3 furinhos aqui, ó. Você vai colocar, ó, vai dar uma rodadinha até pegar a posição.
Ó, aqui já encaixou. Quando encaixou, você pega uma madeirinha, uma barrinha de baquelite igual tem, dá uma batidinha. Ó. E antes de colocar o parafuso, roda para ver se tá levinho. Ó, levinho de tudo, ó. Ó, tem que estar levinho. Você tem que conseguir rodar até pelo lado de cima, ó. Olha, tem que estar levinho, tá vendo? Ó. Ó, molinho. Se não tiver molinho, você colocou, não tiver molinho, você dá uma batidinha, arranca de novo, tenta achar a posição certinha, tá? Porque às vezes da primeira vez você coloca, não fica levinho de tudo. Aí você tira e coloca novamente, ó. O importante é estar assim, ó. Você tá rodando ele bem leve mesmo. Colocando os parafusos aqui. São 3, ó. É igual eu falei, é um serviço meio chato de fazer. Ele é bem trabalhoso, mas não é tão complicado. Tá? Se tiver vontade, faz. Se tiver vontade, você economiza. Vou pegar aqui com a minha mão, tá lisa. Colocar um pano aqui para dar uma apertada direito. Beleza, montadinho, ó, levinho, ó. Esse joguinho pra cima e pra baixo é normal. Ele não pode ter jogo exagerado pra lateral, tá? Às vezes pouquinha coisa pra lateral é normal, ó. Igual aqui não tá nada, ó. Pra cima e pra baixo é normal ter um joguinho. Importante ela tá levinha pra rodar. Se rodou, tá levinha. Ah, galera, muito importante também que eu não expliquei, deixa eu só tá passando aqui, ó. Como que vocês trocam esse tubo de centrifugação? Igual eu falei que toda vez que for fazer a reforma mecânica, obrigatoriamente tem que trocar, colocar um lisinho assim. Isso daqui, eu não mostrei eu trocando ele, porque ele é trocado, ele é tirado na prensa, tá? Assim, não adianta você bater, tentar tirar ele na marra. Que jeito que eu tiro ele na prensa? Eu uso uma pecinha dessa, ó, e coloco bem aqui, ó. Ele encaixa certinho aqui, ó. Ó, pra tirar, ó, aí eu coloco a prensa aqui, vou coisando, solta na moleza. Pra colocar a mesma coisa, você coloca ele também por cima. Pra colocar, você pega o tubo novinho, ó, encaixa aqui por cima. Quando ele chegar aqui, ele vai ficar duro, não vai descer. Aí você vai pegar a pecinha, ó, colocar aqui novamente e colocar na prensa até abaixar, tá? O importante, ele tem uma borda. Deixa eu colocar aqui que eu vou explicar pra você. Ó, esse tubo aqui tá quebrado, ó. Mas a maioria não, todos os tubos, ele tem uma borda, que é uma bucha que vai por dentro. Aquela borda é a única que tem que ficar aqui pro lado de fora aqui da caixinha. Ó, pro lado de fora fica aquela bordinha. O tubo fica rente o orifício ali da caixinha, tá? Que é só o tubo. A bordinha que passa para cima do tubo, que é uma bucha que vai dentro do tubo, ela fica para dentro do orifício da caixinha, normal. Beleza? Então o segredinho é esse. Tem uns saca e colocador desse tubo que a gente compra no Mercado Livre. Eu até fiz o pedido de uma, mas não chegou ainda. Por isso que quando eu faço, ainda eu tô indo no vizinho meu ali, que ele tem a prensa, rapidinho eu coloco. Na prensa também você coloca rapidinho. Mas já tem um saca já próprio para fazer isso, tá? Não tenta colocar na marra. Se você for fazer a tua mecânica, tentar trocar o seu tubo, compra o tubo completinho, igual eu fiz aqui, você acha. Muito importante, ó, tubo que eu uso, original da marca Alado, tá, gente? Esse é o tubo original que é usado mesmo nas caixas de engrenagem das lavadoras Electrolux, ó. Ó, Mancal LM8, ó, ele já vem com o eixinho e tudo, ó. Novinho, ó, pode ver, ó. Tubo. Não compra de outra marca. Se comprar de outra marca, não aguenta, ó. Esse daqui não é um Alado, olha o jeito que eles enferrujam, ó. Vira uma coiseira aqui, com pouco tempo de uso, ó, pra você ver, ó. Então, muito importante você comprar o original. Aí só ir na casa de algum lugar que tem uma prensa, algum lugar que mexe com o motor, mandar prensar aí pra você e beleza. Não tenta tirar e nem colocar na pancada que você acaba danificando o tubo, ok? Por aqui no lugar pra gente ir lá pra máquina agora pra terminar.
Tá aqui agora, ó, vamos colocar o tubo na bandeja ali no rolamento onde ele passa pelo retentor, ó. Primeiramente tem que colocar essa chaveta, tá? Que jeito que é colocada essa chaveta? Você pode ver que ela tem dois lados que é reto, quadradinho. Esses lados retos, ó, vem aqui aonde é reto também aqui na caixinha, beleza? Pode ver que a caixinha também tem dois lados retos e o outro que é arredondado. Então, vamos lá. Ó, o lado reto, ó, encaixa perfeitamente, ó. Encaixou. Aí você vai colocar ela lá, ó, de modo que essas duas pontas da chaveta se encaixam nessas duas cavinhas do rolamento. Beleza. Perfeito. Ó, depois que encaixou, vamos tô colocando essa travessa aqui superior. Como que ela é colocada? Você pode ver que aqui tem um lado aonde é encaixado esse braço aqui, ó. Esse braço do coejetador, que é o nome dele, beleza? Então, esse encaixe dele, ó, ele é colocado para cá, ó, nessa posição. Por isso que eu até marquei aqui onde é o atuador, pra gente não se confundir na hora de colocar. Colocou, encaixou, pode ver que ela encaixa perfeitamente, ó. Só colocar o parafuso aqui prensando vai ficar beleza. Os 4 parafusos. Ó, a recomendação, ó, primeiro eu coloco os 4 para depois eu apertar. Aí eu aperto primeiro os 2 do canto, fazendo em cruz assim, para eles ficar prensando por igual. Aí, coloquei os 4, aí eu prenso primeiro desse canto, ó. Prensar até ele dar um torque, ó. Deu um torque, aí você faz uma cruz, ó. Vem pro de cá, ó. Prensa até ele dar o torque. Prensou, ó. Dá o torque, agora vem pra cá. O último. Deu torque, beleza. Ficou perfeito no lugar. Tá aqui, agora vamos colocar o atuador do freio. Só dar uma limpada aqui, ele deve estar com um pouquinho de óleo que andou vazando. Beleza, ó. Pode ver que por que eu marquei os furinhos, ó. Pode ver que tem vários furos aqui, para não inverter a posição. Vou pegar a chave. A chave que eu uso para o atuador é a mesma que eu tiro o agitador. Prontinho, agora antes da gente colocar a catraquinha, a gente tem que colocar o braço coejetador primeiro. Beleza? Ó, colocou ele aqui, ó, na posição dele. Pode ver que ele tem a posição aqui, ó, que ele entra nesse rasgo aqui certinho. Ó. Isso daqui entra no rasgo, ó.
colocou ele na posição, ó. Olha lá, sempre para cá, ó. Ó, esse arame aqui, ó, ele é encaixado aqui, ó. Tá vendo? Ó, já encaixou. Só apertar ele para baixo, ó. Ó. Já tá na posição, ó. Essa é a posição dele. Aí, ó, esse atuador aqui do freio, ele encaixa aqui nesse primeiro encaixe aqui do braço coagitador, ó. Que jeito que encaixa? Você vira ele, ó, que ele encaixa perfeitamente, ó. Encaixou, beleza? Aí ele vai puxar aqui. Quando ele puxa, a máquina vai rodar o cesto para centrifugar. E quando ele bate aqui que trava a catraca, é a hora da máquina só fazer a agitação na roupa. Ok? Agora vamos para a catraca. Na hora da catraca, é importante você colocar uma luva ou um pedaço de pano para não estar machucando a mão. Ó, colocou ela no lugar, ela é a mesma coisa de tirar. Você dá uma torcida nela. Você colocou, você dá uma torcida e depois volta que ela vai encaixar. Ó, tá vendo? Você deu uma torcida. Mas que essa eu vou ter que tirar, que ela não... Só tirar ela fora aqui, colocar ela na posição, que ela não pegou legal. Vamos lá de novo, ó. Torceu, ó. Perfeito. Agora entrou perfeitamente. Bota aqui nessa graxa. Vou colocar agora a travinha. Travinha dela para colocar, pode ver que tem um encaixezinho aqui nela, ó, que encaixa bem aqui, ó. Puxa ela, né, para colocar a travinha, ó. Só colocar aqui e apertar, ó, perfeito. Vendo como que ela encaixa perfeitamente, ó. Agora, hora da gente colocar a polia. Antes de colocar a polia, vamos passar já esse cabo por aqui, ó. Pode ver que ele tem os dois encaixes aqui que vai a travinha. Tem um furinho aqui e outro furinho aqui, ó. Agora a gente já pode colocar a polia e o motor. Ó, a polia, pode ver que ela tem uma peça aqui de ferro que ela é encaixada aqui. Aqui já deixei encaixadinho aqui no jeito, ó. Colocou, não tem erro, tá? Que o quadradinho aqui entra aqui perfeitamente. Se colocar em posição errada ele não vai entrar, ó. Colocou, beleza, ó. Vou pegar agora só fazer o aperto. Sempre coloco uma luva na mão esquerda aqui para segurar. Dá um pequeno torque, tá com o martelo, bem pouquinho, ó. Ó, segura ela e dá uma batidinha, bem pouco. Não precisa esforçar demais, tá, galera? Beleza. Ó, igual eu falei pra vocês, ó, o importante é isso, ó, ficar levinho, ó, pra lá e pra cá. Se você montar, não ficar levinha, por isso é importante a hora que você monta o tubo lá da caixa de engrenagem, quando você monta ele, você tá rodando o eixo piloto ali com a mão para ver se tá levinho. Para você não chegar nesse ponto aqui e perceber que ficou todo duro. Ó que beleza. Ó, roda com a mão. É onde tá rodando o agitador lá, se ela já tivesse montado com o agitador. Com o dedo. Tem que ficar desse jeito. Se ficar pesado, não ficou legal, ok? Agora vamos colocar o motor. Para colocar o motor, ó, tem essas duas travinhas. Essa encaixada aqui não tem erro. Ó, sempre essa base que tem um plastiquinho azul aqui é para frente, tá?
Beleza, vamos colocar a correia. Para colocar a correia, ó, você encaixa ela primeiramente nessa polia pequena do motor. Aí coloca aqui e roda. Ó. Roda segurando aqui para ela não sair do motor. Ó, já encaixou. Sempre o primeiro dente da polia aqui do motor eu deixo livre, tá? Eu coloco elas sempre nos 4 dentes de baixo. Perfeito, ó, levinha. Ó, rodando perfeitamente, ó, dos dois lados, ó. O importante é isso, ó. Vou colocar aqui para não esquecer os cabos do atuador do freio aqui, ó. E aqui a gente já vai pegando as abraçadeirinhas e já prendendo no lugar. Aqui, ó, aqui vai uma abraçadeira. Famoso enforca-gato, o nome que o povo fala. Aqui vai outra. Segura ele aqui nessa posição para não ter perigo dele lá debaixo da... Lá na catraca. Essa não precisa apertar, essa fica um pouquinho folgada. Vou cortar as pontas aqui. E onde vai a outra aqui? Ó, aqui vai uma. Colocar o chicote aqui do motor, conector. Não tem erro, tá, gente? Ó, o que faz a travinha aqui, que encaixa na travinha, é pra frente, ó. Se colocar o contrário, ele não vai encaixar. Colocar o verde, que é o fio terra. Já tá na posição. Agora tem que prender também com a abraçadeirinha esse fio aqui da ponta. Não pode deixar ele solto. Pegar a posição, vou prender ele no mais grosso ali, para não ter perigo de cortar esse fio do motor. Deixa eu colocar aqui de novo a abraçadeira. Vou prender bem aqui em cima, ó, desse cruzamento aqui de fio. Aí ele fica mais firme. Aí, ó, perfeito. Beleza, tudo no lugar. Tá aqui colocar a proteção do motor pra gente finalizar a parte de baixo. Aí a gente vai lá pra parte de cima. Deixa eu cortar essa ponta aqui que eu não cortei. Beleza. Mecânica de máquina, galera, é muito importante, principalmente para quem é técnico, seguir essa dica, sempre caprichar, porque a mecânica que você pega para fazer de uma máquina já não é o preço barato, né? Já fica um preço meio salgado. Então, se, por exemplo, você faz a mecânica e não aguenta 4 meses, 5 meses aí com o cliente desanima, acaba desanimando. Então, muito importante fazer bem feito, com peças originais, para aguentar mesmo.
A maioria das mecânicas que eu faço até hoje aguenta na faixa de 2, 3 anos. Se a pessoa cuidar mesmo, dura até 4, 5 anos se a pessoa cuidar. Agora tem pessoa que coloca aqueles pesos exagerados, né? Daí acaba durando uns 2 anos, 3 anos. Mas tem que durar um bom tempo, pelo preço que é cobrado, por causa do valor das peças, né? Então beleza, agora a gente vai virar a máquina para trabalhar na parte de cima agora. A parte de baixo aqui já está perfeita. Tá aqui virar ela agora para a gente trabalhar na parte de cima. A parte de baixo já ficou mais difícil. Agora é só virar para finalizar o serviço. Belezinha, ó. Tubo centrifugação novinho, retentor novinho, rolamento novinho, eixo novinho, tudo zero. O importante é isso. Agora vamos estar colocando o cesto dela, ó. Pode ver que aqui, ó, tem uma cava no tubo, ó. É aonde tem que ficar preso a chaveta do cesto, tem que encaixar nessa cava aqui, tá, gente? É muito importante. Se não encaixar nessa cava, o cesto escapa e fica bobinho dentro da máquina. Aqui, ó, colocou aqui, ó. Aqui eu já bati a vapa aqui, mas por mais que você lava, sempre fica um pouquinho. Ó, você dá uma erguidinha, ó, você viu que encaixou. Aí aqui é apertando dos dois lados. Segurar com a mão até ele prender. Se ele prender, você pode soltar daí para terminar o aperto. Lá já prendeu, soltei, agora é só terminar o aperto aqui. O importante é que a chaveta fica perfeitamente encaixada na cava do tubo. Aqui é importante que dá um torque bom com a chave aqui no parafuso, tá, gente? Aqui tem que ficar preso mesmo. Não exageradamente para não correr o risco de quebrar o parafuso. Beleza. Tá colocando agora o agitador. Para colocar o agitador, sempre eu dou uma molhadinha no eixo com desengripante, tá? Desengripante não é uma coisa oleosa que vai ficar... Ainda mais bater uma água ali, o desengripante já sai. Para ele ficar mais fácil aqui para entrar. Depois dei uma batidinha e já tá no lugar. Agora colocar o parafuso com a parte de cima, sempre com a chave. Ó, nesse parafuso aqui, galera, o conselho que eu dou é que não dá um torque exagerado, tá? Ó, prendeu, ó, dá uma pequena forçadinha, ó, e boa. Porque eu mesmo, depois da máquina prontinha, com o negócio de querer apertar demais aqui, já acabei quebrando um parafuso. Aí tive que desmontar a máquina inteira, novamente, serviço perdido, só para trocar o eixo da máquina. Deu um torque, pronto. A tampinha de cima. E agora colocar esse anel aqui de proteção. Ó, por que eu falei da marcaçãozinha? Para na hora de estar colocando aqui, ó, tá vendo? Essa casinha aqui, ó, alinhou lá, ó, você vai saber certinho aonde é o lugar dela.
só abaixando e prendendo. Perfeito, tudo preso no lugar. E agora lembrar de colocar as molas, que essas molas servem para fazer o alinhamento do cesto, beleza? As molas é simples, ó, colocou ela, virou ela ali, ó, colocou, só empurrar que elas vai. Ó, tá vendo? Coloquei uma, vamos para outra aqui, ó. Ó, colocou ela, virou, ó, encaixou aqui, ó. Ó, encaixou, só empurrar, ó. Ó, empurrou até que o dedinho ela vai, ó. Ó. Colocou a outra. Próximo. E a última mola. Beleza, agora colocar a parte de cima para finalmente a gente finalizar. Para colocar a parte de cima, ó, primeiramente esses fios aqui, ó, tá? Deixa o fio para fora, que é o cabo de energia, né? Esses daqui você já coloca na posição. Mangueirinha para cá e esse fio para cá. Encaixa certinho, ó. Lá na frente, primeiro você encaixa lá, ó. Deixa eu ver se encaixou aqui. Tem duas travinhas aqui, ó. Beleza, ó. Aqui na frente, ó, tem que ficar encaixadinha, tá vendo? Ela tem duas travinhas aqui. Tá aqui, ó, agora pra gente finalizar, só colocar a mangueirinha, ó, e a fiação aqui no lugar. Tá aqui, igual eu falei, ó, sempre o primeiro aqui, ó, encaixe da mangueirinha, ó. Ó, encaixou aqui o pininho, beleza? Aí o do fio, ó, um vai aqui, ó. São os pininhos de encaixe que encaixam nesse furinho. Um vai aqui, ó, o outro aqui, ó. Deixa eu colocar o conector aqui também, ó, que não tem erro. Se colocar do lado errado, ele não encaixa. Vou colocar essa outra presilha aqui, ó. Deixa eu só ligar ela ali pra gente estar fazendo. Enquanto eu vou terminando de montar aqui, pra gente colocar ela só pra dar uma rodadinha aqui, pra ver se... Esses botãozinhos aqui, pelo jeito, tá? Tá aqui, ó, totalmente macia. Coloquei ela para centrifugar um pouquinho. Maravilha, ó. Tá vendo? Igual falei, mesma coisa de você ter tirado a máquina da loja. Por isso que, na verdade, compensa fazer esse tipo de mecânica na máquina, porque você fica com a tua máquina, e essas máquinas que é um pouco mais antiga, são máquinas bem resistentes, porque os modelos que a gente compra novo hoje aí nas lojas, estão vindo umas máquinas tão fracas que dá defeito muito rápido. Você fez a mecânica aqui, ó, ficou novinha. Você vai ter máquina para muitos anos aí novamente. Beleza? Só desligar ela pra gente testar a agitação dela. Vou colocar aqui. Vai dar uma rodadinha para tá pedindo água para tá testando a agitação. Agora ela dá aquela parada e estraga. Isso é normal dessa máquina. Ela para, travou. Ó, a pombinha aqui, ó, já tá trabalhando, ó. Aí para você testar se a agitação tá boa, você pega a mangueirinha e sopra ela, ó. Sempre coloca um paninho na boca, alguma coisa, ou coloca a caneta, né? Porque essa mangueirinha é suja, né? Fica direto ali na máquina, dá uma sopradinha e depois que soprar você tampa. Tem que dar um estralinho lá no controlador. Ó, segurou? Ó, pra vocês verem, ó. Joia, ó. Se eu colocar aqui numa função que ela vai mais rápido, para vocês verem. Perfeito, ó.
Beleza, galera? Deixa eu só colocar agora a tampa aqui de trás, então, pra gente finalizar. Enquanto eu for colocando, eu vou colocando ela para dar uma rodada aqui de novo, para centrifugar. Esse botão dela tá meio... Ó, para conectar essa mangueirinha aqui, ó, igual eu falei, a máquina não pode estar com água, tá? Senão ela nunca vai obedecer o nível certinho. Conectou com a máquina vazia, sem água, sempre colocar uma abraçadeirinha aqui, tá? Para não correr o risco de escapar, porque se escapar, a máquina transborda a água por cima, ela nunca vai obedecer o nível. Colocou, prendeu. Só cortar a ponta aqui. Colocar esses parafusos. Colocar o parafuso da tampa para a gente finalizar. Coloquei ela para dar mais uma rodadinha ali, né, para testar. Beleza, galera? Ó, totalmente macia. Então, enfim, vamos estar finalizando mais um vídeo aqui no canal JM Soluções. Se você não é inscrito no canal, não se esqueça, se inscreva, ative o sininho de notificações para toda vez que sair um vídeo novo o YouTube tá notificando você. Obrigado para você que deixou aquele like aí, que isso é muito importante para a gente manter o canal ativo. É isso aí, JM Soluções, a sua melhor opção. Um abraço e até a próxima, galera.